let it drop. Então galera, bem-vindo de volta aí ao meu canal. Nós estamos aqui em Saigon e mostrar pra vocês aqui, esse vai ser o guia da vida noturna de Saigon, guia do homem solteiro. Então aqui ó, chegando no aeroporto, se você precisar trocar dinheiro, você vai encontrar as casas de câmbio daquele lado de lá, ó. E aí você tem os táxis aqui desse lado. Também tem táxi desse lado aqui, mas esqueça, não vai pegar táxi aqui. Se você pegar táxi aqui, você vai perder dinheiro. Tá vendo aqui, ó? Um monte de empresa de táxi. O que você vai fazer? Você vai baixar o aplicativo do Grab. Tem até o QR Code aqui na porta, pra vocês não ter errada. Já escaneia aí agora. Já vai na tela aí do vídeo. Já escaneia e instala o Grab. Porque você vai economizar muito dinheiro. Você vai economizar metade do que você iria gastar. Tem as casas de câmbio. Mas como já falei em vídeos anteriores, eu não uso casa de câmbio, eu uso o cartão Nomad ou o cartão da Wise, que você vai pagar as menores taxas. Como já falei várias vezes, imagina você trocar real para dólar, depois trocar dólar para dong. Quanto que você vai perder só em taxas? Então pessoal, vamos pagar 120 mil dongs. Do outro lado, nós temos um café, tem um McDonald's. E esse aí é o aeroporto, aí, como vocês estão vendo. Agora partiu. Bora pegar o Grab. Tá vendo aqui a galera aqui no estacionamento? Tu tem que vir pra cá pro estacionamento e esperar o Grab aqui no estacionamento. Tem até um camaradinho aqui do Grab aqui mesmo. Porque lá é que as máfias, né, de táxi do aeroporto, então dá preferência pra máfia. Espera aqui, você vê como é que isso aqui é a forma melhor. Porque você vê que a galera tá toda aqui. Pagar 120 mil dong pra ir pro centro, pro Distrito 4. 120 mil dong. E aqui vai ser o nosso Airbnb, a nossa casinha aqui no Vietnã, por enquanto. Thank you! Hello! Few moments later. Táxi, porque eu vou encher os cornos no clube. Então, pra não voltar de moto e cair aí pelo chão aí, se estabacar, se arregaçar tudo. Mulher pra caralho aqui, ó. Thank you.
Pessoal, estamos aqui na rua em que você precisa botar a câmera escondida dentro do c... pra fazer vídeo, porque aqui ninguém faz vídeo, entendeu? Aqui nessa rua ninguém faz vídeo. A rua cheia de mulher, um monte de japonesa fazendo stream, ninguém faz vídeo aqui. Você tem que enfiar a câmera no c... andar aqui na rua, porque senão bate em você. É mentira! Cara, a rua que não pode filmar, o cara fazendo live stream ali, ó. Nessa rua aqui que não pode filmar, ó. O cara fazendo live. Đây để em nhìn trước cái có cam anh quay cái gì ta anh làm không đây cái đấy là cái cam hôm chiều có mặt ông nhìn chị cái cam đấy là cái cam mà của bọn Hàn Quốc cái chị đó là cái web của Hàn Quốc thôi với cả đó chị chiều mắt chị cũng không biết là this is internet from Korean only show his way cannot show around nghĩa là chỉ chiếu ở cái mặt ông nhìn thôi chứ không thể chiếu ông nghĩa là ông không có quay ra ngoài để chiếu một người cho nên là bọn em mới ở đây mới ok he say cannot show around oh and but he pay for the girl interview no he tip the lady Tip late for interview. For lady talking with you. Talking with the live stream in Korea. Yeah, Korea. And sometimes he tip or sometimes he buy drink for lady. Okay. Some yeah. Okay, we drink here. We drink. One drink. Só a quantidade de mulher que tem aqui nesse bunny. É coisa de louco, rapaz. É muita mulher, meu irmão. Muita mulher no lugar. Tô seguindo aqui o fluxo, ó. Os meninos aqui na frente, tô seguindo o fluxo. E aí nós vamos pro bar delas, que elas aqui é só aquele esquema. É galera, tô aqui no bar aqui é só Ladyboy aqui, ó. Naquele bar que eu mostrei pra vocês no vídeo anterior, aí aqui é só Ladyboy. Tô aqui. Essa Ladyboy a gente vai pagar um drink pra ela. Olha aí ela dançando aí, ó. Uai! Ela dançando pra vocês aí, ó. Galera, infelizmente esse bar que eu tô aqui, os Ladyboy tem buceta. Todos os Ladyboy daqui são operados. Não tem nenhum Ladyboy com pica aqui. Então, infelizmente, eu vou ter que procurar outro bar, porque eu quero rola. Sacanagem, velho. Sacanagem. Isso aqui é propaganda enganosa. Se é Ladyboy, tem que ter rola. Aqui ó, eu tô bebendo só Red Bull, Coca-Cola, não tô bebendo cerveja não. A Kim que tá bebendo cerveja, a Kim e a nossa amiga aqui tá tomando a cervejinha também. Yo, baby. Yo. The next day. O bicho pega, bota pra caralho. O cara no mínimo tá aqui. Eita porra, a velha no meio da rua aí, ó. Do nada parece a porra de uma velha. Meu irmão, essa porra aqui é GTA, cara. Isso aqui é GTA, velho. E ó, porque não tem nem a barra da gasolina mais, ó. Caralho, vocês viram? Apareceu a velha do nada, meu irmão. Bar aqui pra beber nesse lugar e fazer uns vídeos aí pra vocês. A mulherada da massagem aí, ó. Mulherada da massagem aqui, ó. Rapaz, essa rua aqui é muito louca, meu irmão. Olha os Ladyboys vindo aí, ó. Olha aí. É só gata, só gata. Aí. Yeah.
ombro. Eita porra! Olha o macaco! Mulher perdendo Viagra! Maluco de moto! É a porra toda aqui, a véia de moto! A véia! Cara fumando bexiga! É só doideira! A moleque sozinha e os caras fumam aquela porra daquela bexiga! Ou inala bexiga, sei lá como é que vocês falam, e ficam tudo se abraçando. Ninguém pega mulher nessa porra, velho. Ninguém pega mulher, as mulheres tudo sozinhas, os caras inalando a porra desse negócio. E fica aí só se abraçando, querendo se comer lá, olha. Só se abraçando. E eu aqui, marcado aqui, minha zagueira. Aí, ó. Ali atrás vocês estão vendo uma russa ali, ó. Lourinha. Pra ficar maneiro, eu jogo o clima lá no alto. Aí, os caras tá puxando. A mulherada puxando os caras. Os caras foram embora. Galera, aqui é assim, ó. As mesas chapadas de macho. E ó, as mulheradas tudo sozinha nessa porra. E os caras tudo se agarrando, olha lá. A viadada toda se agarrando. É só brasileiro que já chega. Que já chega na voadora. Os caras daqui é tudo fraco, meu irmão. Alto cima, alto cima, alto cima. Em cima. Só filé dessa porra. É foda, parceiro! Aqui que é o lugar, meu irmão! Muito filé aqui nessa porra! E os caras se pegando! Quero ver se tem a pegada do brasileiro! Eu pego tudo, eu pego o crime pra valer! E vai ficar uma mesa cheia de massa! Um monte de mulher dando sopa! Na minha frente, essas três são GT, aí tem mais uma GT sentada pra cá, só que ninguém chega nelas, tem mais GT do meu lado aqui, é tudo GT passando aí na tela de vocês, ó, ali no canto, só que ninguém chega nelas, os caras preferem ficar lá se abraçando, os caras preferem ficar lá se lambendo, e larga a mulherada, meu irmão, sei lá desses caras, se eu tô aqui sozinho. Eu tava jogando solto. Aí do nada aparece um maluco com dois cachorros. Aparece um viado com dois cachorros. Olha lá. Aê, já tô muito louco nessa porra, bicho. E essa porra aqui, ó. Tem uma música nesse caralho aqui. E tem outra música lá na frente. A porra da música alta pra caralho. Não dá pra entender nada dessa porra. Eita caralho! Esse aqui é só o primeiro bar, hein? Que a vibe tá boa aqui! Esse é o primeiro bar, olha pra lá ainda, ó! Tem muito bar nessa rua aqui, velho! É louco, bicho! Essa porra aqui é foda! A mulher agarrando os caras aí! Vamos beber, filha da puta! Aí, eu tô nesse bar aqui, ó, Main Man, 159, aí tem até sinuca lá dentro, é porra toda, ó, sinuca, porra toda. E aqui na frente, tem esse bar aqui, Crazy Night. Aí, velho! Chega lá. Virou só!
Vanderlei, ai, te ama, te ama, ele tá. Olhou pra minha mulher com a cara feia da porra. Aqui ó, fui vir em Walk Street. Já acabou, 4 horas da manhã já acabou essa porra. Aí aqui na rua agora. Aqui na rua agora, se vocês quiserem, é só Lady Boy. Vamos voltar. Aqui na rua agora é só isso, velho. Ali ó, o cara arrastou, o cara tem coragem. Esse é macho mesmo. Pra levar no botão tem que ser macho. Ali tá vindo mais uma ali. Aqui nesse final dessa rua aqui. Essa rua aqui é só Lady Boy. Hã? Ali aquela de rosa. Meu Deus do céu, eu levava pra casa, hein? Se eu tivesse sozinho aqui, eu levava pra casa, era tranquilo. Aí eu tenho uns lugares aqui que vende a cerveja local por 20 mil dólares. Vocês estão vendo aí. Amanhã a gente vem curtir mais, eu ia fazer uma live, a porra do celular acabou a bateria. Foi foda, mas amanhã a gente tá aqui de volta. Galera cantando ali, ó. Let's go sing. Somebody sing. Motobike, né? Vou pegar minha motinha aí, ó. Minha motinha é essa daqui. Capacete dela de porquinho. Meu capacete ali também. Moto já tá de boa. Nós vamos partir, pagamos a moto. A mulher tem que mostrar de novo aí. Comprovação que a gente pagou aí o estacionamento da moto. Então já fica a dica. Separa bem aí o recibo, senão você vai pagar duas vezes. 20 mil dongs. E nós estamos partindo agora. Eu tomei Coca-Cola, então tô de boa. Então, ó, pessoal, que o vídeo acabou, tô de volta, galera. Vou mostrar aqui a rua que eu vou de moto. Hello, hi everyone. Now we are going home. Mas vou mostrar pra vocês os Lady Boy, né? Que eu não podia ir pra cá sem mostrar os Lady Boy. Então, bora comigo aí. Tô filmando aí a rua pra vocês. Fim de noite, olha a gatinha aí na moto. É isso que o povo gosta. Faz massagista. Sei que vocês gostam disso, galera. Esquenta não, amanhã se bobear tem live amanhã. Vamos ver. Tá perdido aí, ó, perdido no meio da rua. Gatinho.
próximo, hein? Deixa cara de tudo doce. Agora aqui, ó, o final ou o começo dessa rua, depende do que vocês consideram, é a viadagem. É os ladyboy, é as sapatonas. Fica tudo esse final aqui de rua aqui. Ali tem umazinha à esquerda. Uau, meu Deus, meu Deus. Pra quem gosta, é um prato cheio. Não vou enganar vocês que eu gosto. Eu vou com tudo. Rua, taparel. Tá perseguindo o cara negou. Eu não nego não, meu irmão. Eu empurro o cocô nelas. Pensa que eu vou negar? Não vou negar que sou louco com você. Olha lá, olha lá. É ruim, deu do caralho, hein? Já deu, né, galera? Já fui. Valeu.